Meu nome é Cícero Cordeiro do Santo, nasci de Frecheira, sou de 27 de 2 de 39. Ah, meu pai se chama Antônio Manuel do Santo e minha mãe Maria Cordeiro do Santo. Ele é administrador de usina. Usina Peixe, usina Pititinga. Ah, vivia, eu comitava mais ele. Eu comitava, ele era administrador. E a gente, eu e outro irmão meu, de manhã nós não ia trabalhar. Ficava em casa, não. Eu fui criado trabalhando. Eu e um irmão meu que morreu. De manhã, às 7 horas, pegava o cavalo, botava a sela e ia cabitar, cara. Do corte para a beira da pista, para o carro pegar. Deixava no ponto. A usina ia moer, né? Deixava no ponto. Cortando a cana, pegando no corte e botando na estrada o carro pegar. Não ia na usina, não. Bititinga é peixe. Era mais na peixe, né? Era muitos, cortando cana e limpando cana. Era só administrar. Ele não sabia para a usina, apanhava o dinheiro e voltava. Fazia o pagamento das fazendas. A minha mãe até agora não fez nada. Fazia nada não. Só tomava conta da casa, né? Eu tive três irmãos. Jaide, Jailza, Petrusso. Eu, muito pouco. Só, de vez em quando, conversava com a minha irmã, Maceió. Que não ia lá, mas não tinha tempo, só via no mundo. Eu não tinha brincadeira, porque ele não deixava meu pai trabalhar. Na usina, cabitando a cana de manhã, né? Era quando era 7 horas, ele estava, embora, turma. Ah, então pronto, já o senhor. Rapaz, eu estava um bocado, dois, três caminhões, viu? É eu e meu irmão, que morreu em São Paulo, Petrusso. É, e aí estudando, quando era no tempo aí, eu digo, ô velho, eu queria ir para a polícia, vamos. Aí me ajeitei e toquei. Né? Eu e ele, vamos nós dois, eu e meu irmão. Ele passou 9 anos na polícia. Quem deu a ideia foi eu mesmo, minha mãe. Eu queria ser, ela disse, você vai, vamos embora. Aí eu estava com um problema de uma verme e ainda fui me tratar 3 meses, depois foi que eu voltei. Aí, não, eles ficaram em Frecheira e eu fui para Maceió, quando depois eu voltei para trabalhar em Frecheira. Passei um ano, depois de um ano eu voltei para Frecheira trabalhar, só no batalhão. Quando eu saía, quando eu saí do batalhão, do quartel, eu ia para casa da minha avó, da minha tia, lá no Vegé, e vencer e vinha para cá, para o serviço. Era dona de manhã na praia, correndo, só na praia correndo, de tiro não, nunca fiz. Aí eu já botei, já que, né? Já eu já nunca tirei porte não, não tinha pistola. E pistola um dia desse para cá. Dois anos, três para cá. Eu dormia lá mesmo. Era. Vivia lá dentro. É aquele lá do Maceió, onde é hoje mesmo, né? Nunca saiu dali, não. Ficou ruim, fizeram um serviço, se mudaram para o farol, depois voltaram. Quase um ano, sim, saí para cantinho. Depois comecei a andar, saí. Eu saía, trabalhar na rua. Sabe como é? A dupla, né? Dois homens cada. A cidade, fulano e tal. Maceió mesmo. Você vai para Vegé, patrulha, dois homens. Aí você amanhã, para a semana, vai para o comércio. Nunca gostei não, né? Quando eu viajava. De dois lados ali, eu digo, onde é que estão? Estão ali. Eu dava uma hora para chegar, para ele ir embora, né? E aí estou aqui, né? Aqui mesmo. Era pirata. De lá eu vim direto, sabe para onde? Piaçabuçu. Foi o primeiro destacamento meu. Aí fiquei lá. Na entrada de Piaçabuçu, daqui para lá. É, fiquei lá. Passei uns 2 anos. Foi. Não, trabalhei. Era 4 homens só. Era. Ficava ruim de plantão, o resto ia pra rua. Fazia ronda, né? Hoje tem de delegacia, 2, 3 carros, né? Naquele tempo não tinha. E para fazer um serviço fora, a gente ia no cavalo. De Traipu e para Giral. E lá só era 2 homens também. Passava o dia lá, quando tinha uma festa eu ia.
Mas ia somente olhar. Eu brigar com o que eu era? Não podia? Um homem só para lutar com mais de 30 mil pessoas numa festa? Aí ficava na minha, né? Me apresentava e tirava o corpo. Ficava só escutando. Na casa de um amigo, eu arrumava aí, né? Arrumava o amigo e ficava lá, o cara dizia, fica comigo aí. Qualquer coisa, nós... Era. E nisso aí eu tirei 2 anos, quase 3 anos no Giral. No Giral eu fui para Canoa. Era bom demais. Era 3 João 4. Morava dois lá e dois era, morava aqui na Arapiraca, eu e outro. Dois moravam lá. Tinha não, de jeito nenhum tinha problema não. Quer dizer, quando tinha semana ficava um homem só. E dava conta de tudo. Aí hoje está um negócio zero. Na Canoa eu vim para a sede. Não, da Canoa. Agora que eu. Na Canoa eu fui para Viçosa. Lá eu cheguei lá, o delegado disse, você vai ser meu motorista, vai trabalhar em destacamento. É meu motorista. Levava para todo canto, só levava mais para Maceió, ele morava lá. Toda sexta-feira, mora com ele, vai me levar em casa. Aí você volta, vai para casa com o carro, precisa aqui, que eu morava aqui, né? Vai para casa no carro, dia tal, vai direto para Maceió me apanhar. Certo? Chegava, encostava o carro, ainda o carro de polícia na rua, encostava o carro, que eu pedi, vou encostar na garagem. E aquele velho do bujão que morreu, que tinha uma, é lá embaixo a garagem dele, pedido, mandou botar lá. Era veronês. Era o meu carro. De Viçosa, fui para Palmeira. Palmeira fiquei na minha, né? Meio perigoso, talvez toda a vida foi. Eu fiquei na minha, subindo e descendo, né? Aí depois eu disse, ele saiu do delegado, chegou e disse, olha, você vai ali para Belém. Perfeitamente, vou agora. Aí vim para Belém. Belém passei 1 ano, sozinho. Tinha um delegado que só ia buscar dinheiro. E outro soldado. Eu passava a semana e ele passava a outra. Naquele tempo, a cidadezinha de tamanho, né? Já tinha festa fim de ano. Belém vim direto para a batalha. Não trabalhei, não. Só fui entrar e sair. O delegado, ele morreu um dia desde aqui. Era segundo tenente. Caxias, eu digo, eu não trabalho com ninguém em Caxias. Eu vivo cachaça e não trabalho com ninguém em Caxias. Vamos embora agora. Eu disse, vai mesmo, vou. Pode dar parte. Aí que eu cheguei aqui, coronel, olha a situação. Eu não vou para canto nenhum, mas vai mesmo não. Fica aí. Quando eu fiquei com ele aqui até, ele foi embora para Maceió. Aí fui, não, de Maceió, fui direto para Campo Grande. Oi. Fui direto para Campo Grande. Passei os 8 a 10 anos em Campo Grande. Até miudinho era pequeno, hoje está grande, né? Era pequeno. Eu, hoje tem, porque é ladrão por todo canto, né? É uma miséria, rapaz. Mas não tinha ninguém. Era 3 homens. Morava eu, morava lá. Eu casei com essa velha, morava lá. E o resto vinha assim, vou pra casa, vá. Venha depois da manhã, você vem, que eu ficar aqui. Não tinha problema de jeito nenhum. A Conceição. Conceição Simão dos Santos. Foi em Campo Grande, eu tinha o trem, né? E naquele tempo tinha o trem. Tinha colégio, saía de colégio 6 horas. Aí vim de lá pra cá. Na estação eu vieram, aí comecei na encontrar a namorar. Aí depois a família queria me matar, os irmãos. Digo, peraí. Aí carreguei, vim direto para Maceió. Fugi, na estação, em toda a estação eu escondia. Eu ficava no aparelho, fechava a porta. Quando eu tinha que tocar, eu saía. Aí foi atrás de mim, um irmão dela, o Valente, dois. Quando eu me entrei até Palmeirozinho. E Palmeiras me deixaram, aí eu, por aqui. Aí eu digo, não vou descer, aí cheguei. Meu pai, minha mãe morando em Frecheira. Aí quando eu cheguei no tabuleiro, satei. Aí eu peguei um ônibus, fui embora para Frecheira. Digo, agora vem um carro. Aí com 15 dias eu fui me casei com ela. Aí voltei para Campo Grande. Digo, esse documento aqui. Vocês querem me matar, me matem. Hoje eu sou o melhor da família, sou eu. Aí mostrei ele, mostrei os irmãos, Valente, né? Digo, aqui, ó. Eu nunca ia mangar da sua irmã, não. Olha aqui. Aí ficaram comigo. Quando depois eu era o bom. Todo negócio dele vinha falar comigo. Eu digo, aí. Eu não pensei que você não prestava. Você foi um homem da peste. Eu digo, pois é. E eles morreram e eu fiquei tão vivo ainda. A minha velha teve minhas coisas, 12 filhos. 9 homens e 3 mulheres. Tudo vivo hoje. Josefa, Jália, Mônica, José Cícero, o nego velho aí, José Fernandes,
Pedro Simão, José Marco, Wilton José, Jairo Cordeiro, né? José Cordeiro, André, Araquém. Ela nunca foi para o hospital ter menino, em carteira, em casa. Eu tinha vizinho lá, uma vizinha, era parteira minha. Eu só vivia no mundo, quando chegava, tava, o menino estava nascendo, já nasceu esperto, nasceu. Aí a parteira morreu agora há pouco, minha comadre velha. Eu trabalhando fora, só vi o telefone, quer telefonar para mim, olha, a mulher teve menino, entendeu? Não foi para cantinho, foi em casa mesmo. Foi tudo em casa, só teve um que você está falando. Eu não estou lembrado que eu estava fora. Aí foi tudo em casa. Ah, estudaram. Quando era piraca, ela cuidou de tudo. Eu mesmo só vi no mundo. Eu cheguei aqui, aliás, no Igaci, em 63. De lá vim direto para aqui. Era pequena. A feirinha era boa, que era feirona, né? Era a cidade toda. Hoje está desse tamanho, né? É no mercado, somente pronto. A feira daqui era, vendia farinha no chão, ali no, na rua. No comércio. Era ali a farinha, o saco no chão. Ah, já começava aqui na rua 15. Era. Aí pegava aqui, o comércio rodeava. Era. Era feirão. E tocava direto, meu irmão. O pife. Era. Não. Só o pife. Era, ficava ali na porta. Naquela igreja velha. Depois fizeram a nova, né? Ah, mas rapaz, começava de madrugada. 4, 5 horas da madrugada, ela estava começando. Era gente, muita. Aí até 4, 5 horas, 6 horas, era na segunda. Era ali no Aterro da Lagoa. Era. Lá tinha a delegacia, tinha negócio de cavalo, tendência era. Mas vizinha da delegacia, não dava problema não. Rapaz, era uma casa, tinha uma casa assim, né? Lá, era comprida lá embaixo, tinha uma cacimba embaixo grande, e tirava água para lavar de manhã, ficava fazendo faxina, e tinha 2 xadrez desse lado e 2 desse lado. Era um corredor. Rapaz, nunca deixou de faltar 5, 6, não. Ela nunca deixou de ter crime, né? Nunca parou, não. Porque sempre aparecia. Tinha mais de uns 10 homens. Soube. Parece que eu estava na canoa, era Campo Grande nesse tempo. Não estava aqui, não. É o negócio da mulher que falou. Foi como isso aí? Não sei, não. Eu não sei o jeito, não. Eu não nem me falasse na hora, mas não. Aí eu fiquei aqui na delegacia velha. Fiquei aqui. Aí não saí mais. Depois que eu vim de batalha, aí fiquei na delegacia e pronto. Aí só tinha fábrica e mais nada. E pra lá era lagoa, né? Era grande, com aqueles pés de pau, aqueles pés de... Não nasce. Naquela lagoa não nasce aquelas coisas, né? Era lá. Nasci daqueles negócios. Era lagoa, né? Era grande. Era bagunça, só tinha gente ruim. Puta por pé. Sempre dava bagunçazinha, rapaz. Era. Ele, quando a gente estava lá pegando o cerveja, voltando na cadeia. Era. A gente aqui mesmo não saía para canto nenhum. Só na cidade mesmo. Não, andava na feira para tudo. 2, 4, 1, 6, né? 2 e 2 saía. Aí nós trabalhamos. Mas sair para festa, para canto nenhum, não. O delegado mandava de jeito nenhum. É o coronel Golo. É aí que mandava tudo. Ah, passei a vida. Aqui era a Piraca? Sim. Eu saí, deixei de coisa, saí em 60 e. Foi 66. Em 66 eu fui para a reserva. Aí, pronto. Ah, mas aí era de todo ano, né? Ah, eu viajei também. Não, ninguém foi para canto nenhum. Apanhava ali a santa, aí na entrada, né? E voltava. Eu só ia quando estava de serviço. Jogo de futebol, eu saía quando estava de serviço. Civil não ia mais de, quando eu estava de folga, mas não ia mesmo. Já fui diversas vezes quando trabalhando. De folga nunca fui lá. É aí mesmo no campo, né? Daí. Hoje é o modelado, está mais bonito, né? Mas era aquele coxinho. Era. Rapaz, eu nem me lembro que era tanto. Principalmente o Maceió, né? O CRB, né? É cinema?
ia trabalhar. Um era do Triunfo, que era do Dinho, né? Somente. Só que a gente tinha outro aqui no comércio. Eu não assistia, eu ficava cá fora. Eu não ia lá pra dentro, não. Na hora do ingresso, essa entrada, né? Ah, eu ia, não tinha lugar, não. Se tivesse um buraco com a caixa, eu tava no meio. Era. No bar João Pioio? Sim. Era um barzinho aberto, com um movimentozinho. Era. Ele é gente boa. É, gostaram de uma coisinha. Eu não gostava, é o seguinte, eu bebi muito. Só que não gostava de gente ruim perto de mim. O que você quer aqui? Eu vim beber. Aqui não. Dá-me uma garrafa. Vamos lá. Desapareça. É. E assim, estou por aqui ainda. Com 83 anos, estou por aqui. E todo mundo gosta de mim. Eu estou com 42 anos que moro aqui. Não conheço o vizinho. Aliás, a casa dele, né? Eu tenho que fazer lá. Não é. Estou aqui na minha. Estou sentadinha ali, ó. Aí cochilo com a porta aberta. A menina, pelo amor de Deus, deixa a porta aberta. Se o ladrão não entra, que ele me conhece, não vem não. Vem mesmo não. Quando ele vem, pedir para comer. Chega, dá de comer para essa pé. É, e assim tirei minha vida por aí fora. Ó, eu criei esses meninos e um deles vendeu picolé de ninguém. Eu trabalhando no interior, quando eu chegava, arrumava dois pão, três, comia uma banda, trazia o resto para eles. Nunca venderam picolé de ninguém. Todo movimento tinha, era um movimento bom. Rapaz, eu não sei quem era o dono, mas parece o mesmo, Mário Lima era. Conheci demais. Eu não era o problema seguinte, que eu não conversava com esse povo. Eu nunca gostei de chegar, tá ajeitando ninguém não. Não, eu não. Toda vez fui ignorante. E aí eu me tirei, que eu chegava. O delegado dizia, vai buscar fulano e tal. Eu digo, olha, eu chegava lá na porta, fulano, o doutor quer falar para o senhor, vá na frente que eu vou atrás. Aí eu acabava vindo, né? Aí ficava, né, na boa comigo. E foi. Trabalhei no trânsito aqui, foi. Tomei conta que a feira era eu mesmo. Lá o cordeiro vai chegando, vamos deixar os carros aqui com ele. Nas cacimbas tinha 20 carros, toda segunda-feira. Eu não tinha carta de motorista. Aí me procurava. Eu ajeitava. Deixa aí, deixa comigo. Leva a chave, só vem quando fosse embora. Aí foi já rodeando. Aí vinha para a rua, rodeava, olhava nas outras. Que eu olhava os meninos, né? E tomava conta das cacimbas. Tudo era carro pequeno. Era caminhoneta. Era mais caminhoneta. Os outros eram carro pequeno também, né? Era rural. Esses carros de. Hoje não existe mais, né? Brasília. Era. Era. Hoje não é demais, né? Hoje é muita gente, muito carro. Mas naquele tempo tinha controlado, né? Nas praças, quase todas tinha carro. Como tem hoje, né? Ao tempo a gente ia. Toda, passava aí, nós estávamos lá, na estação. Essa também estação lá embaixo, aquela velha. Ah, era não, era tudo pintadinho, tudo novinho aquilo ali. É. Tinha aquelas casas dos trabalhadores, né? É, era uma areia fumaça. Depois mudou para aquela máquina importada, né? Depois mudou. Aí começou numa areia fumaça. Andei. Eu carreguei a nega velha nesse trem. Oi. Já era na máquina automática. Aroa, Arapiraca, canoa, né? Igaci, Palmeira. Aí tocou. E a cadeira. Tinha de madeira, nós na frente, tinha um carro dois, que já era na. É, estufado. Tinha para trás, tinha duas, que era na cadeira de madeira, né? E dois treinos era no estufado. Não, demorava pouco, era quando ele pegava as embalagens, acabou-se. Era melhor, sabe? Se dividia mais, era um negócio bom. Ah, fui muito. Aqui na rua mesmo, né? Mas aí pro interior ninguém ia, não. Só via dentro da cidade aqui dentro. Sim, naquele tempo era aquele velhote, era o Severino Leão e aquele outro velho que morava no comércio, Luiz Pereira. Padre Leonor. Era o dono. E quem dizia nada com ele? Ave Maria. Era deputado. Era o dono da Arapiraca, era ele mesmo. Lá que mexia.
Quando falaram o nome deles, Ave Maria, Nosso Senhor, era. Morava lá em cima. Tinha a casa dele onde é hoje, que vai subindo ali. Não tem esse poço aí na esquina ali, né? Que desce a ladeira e passa, né? Ali, passa direto para a casa dele. Não, lá fora, na ladeira do Cadeia Novo. Eles começam a gente ir, né? Mas aí ele bebe cachaça só e pronto. Ah, fui. É um atador. Mas é o seguinte, eu trabalhei com ele, era motorista. Quer dizer, ele dizia assim, o dele, eu digo, pronto, meu chefe. Olha, amanhã é terça, viu? Vamos ver quem está lá. Bora. Terminava a feira na segunda, né? Terça-feira ele chegava às 9h. Abra ali. Eu pegava a chave e abri. Eu digo, olha, disse, tu votaste, tu foi, bicho? Tu votaste, tu foi pedir para você não vir mais com ele aqui. Aí vai ele entrar nela. Ah, como é? Eu sei, depois você sabe. Ele deu o cordeiro, bota esse safado. Né? Eu estou vendo a gente diferente aqui. Era o cara que ele tinha mandado, não vi mais. Aí botava em fila, entre fila aí, tudo isso. Como quer falar com você? Olha, cordeiro, eita, tem dois, olha. Depois não voltaram. Eu não saí daqui ainda não, meu filho, não pediu você que não viesse mais. E antes chegasse, dissesse que eu estou aqui ainda. Vai viajar. Mas eu tô. Não sai, não, nem faz pro Nosso Senhor, não, que agora é tarde. Na quarta-feira, eu era motorista, eu levava, não vou mentir. Né? Mas né, doutor, me leve ele que eu tô esperando lá no tabuleiro por trás da penteçada furando e tal. Eu ia bater lá. Lá hoje tem osso que não tem carreta do mundo que carregue. Foi daqui, né, da pirata. Com ele. Mas ele pedia, eu sempre avisava. Eu estava de folga, eu ia lavar o carro lá. Aí eu dizia, olha, vocês, pelo amor de Deus, não venham mais não com ele aqui. E vai viajar. Aí eu mudei, mas fomos para Maceió. Lá voltado da penitenciária, tem isso, né? Tenente Cavalcante. Ele saiu do quartel, os negros mataram ele. Foi o soldado meio que matou ele. O pé de fumo era ali, não tem hoje, onde é a feira não tem o comércio, não passa direto, né? Pronto, ali embaixo ali é o pé de fumo, era. O rádio de fumo tinha muito. Hoje acabou, hoje estão plantando uma tarefa. Onde planta muito, outra tarefa dura. Ah, tem muito dinheiro, mas acabou-se. Aqui é regional só. Agora criou agora aqui, né? Um bocado, mas logo daquele tempo só tinha lá. Eu não conheço, não sei, o médico não sei nenhum, quando eu lá não fui. A Rádio de Pau não deixava. Era a Rádio de Pau da pele. E o médico me disse, você não morreu porque não tomava cerveja. Oi. Falou que eu não morri porque eu tomava Rádio de Pau. Balançava, biscava, vermelhinha, rapaz, diga comigo. Aí fui 5 vezes no hospital. E eu fui do hospital, 5 vezes baixado. Aí a última vez ele chegou, essa velha estava de lado. Aí disse, mas tu já deram o banho dele essa hora? Eu todo molhado. Tá. Aí ela disse, a cachaça está saindo, doutor. Ele passou a mão aqui, corretava, fez assim para ela. Aí um cara do olho desse tamanho, fez assim, todos os dedos. Aí desceu no hospital. Aí digo, como é que ele disse? Olha, você 2 meses para você morrer, não está para ele que eu vou agora. Está com 30 anos que eu deixei a cachaça. Oi. Ainda estou vivendo com o caso dela ainda. Ô, quando ele vem cá, senta aí. Vamos tomar essa misturadinha. Eu digo, rapaz, você pode tomar ela. Se você for esperar por mim, você não vai beber nunca ela. Ou não. Dirijo para qualquer pessoa, vou dirigindo, volto. Ficava farra, brinco, pode passar o dia todo dia, mas... Beber mais não, mais nunca. Ah, tomo conta da estação do sargento. Vê se quando o bandeiro de Bilhaco não pode dirigir bem, quando o bandeiro me levar. Não tem o posto aquele posto do coisa do menino, como é? Mané Garrote. É do Mané Garrote. Descendo, tem a madeireira. Desse lado tudo é madeireira. E tem no meio a nossa associação.
Lá é uma casa como essa. Tenho sócio. Agora lá eu tenho oculista, tenho dentista e tenho uma médica. Tudo quem cuida é eu. Tenho um responsável que é um tenente. Esse só vai lá assinar documento para ajudar o povo. Aí é o que eu faço, a minha amizade é aí. Fulano de tal, eu sou cordeiro, o senhor pode me arrumar? Pode ir lá que eu estou esperando, o cristalão, toma, vai embora. Um outro dia, com dois, três dias, mas pelo amor de Deus, que homem bom aquele que você mandou ir para ele. É assim. E assim vou passando. Está com 10 anos. Aí foram me pedir para me tirar uma licitação, ele só sai lá quando morrer. E aí, vou fazer o quê? Tem um salário mínimo? Não, não tem nada. É porque é o seguinte, que tinha uns 40, 30 vezes já morreram. Só tem eu e mais três ou quatro. O resto morreram já. Aí esses meninos de hoje não querem saber de associação. Entendeu? Aí vai caindo, né? Vai cair e termina fechando. Ah. Eu tenho 28 netos, nego velho. Já tem mais, até agora tá, é 28. Tenho 12 bisnetos. Agora não venha não, cada vez que vem a riada ali, a zoada, né? Não pode ter zoada. É. Encontra, quando vem, sempre, sabe? Mora tudo aqui. Eu enchi tudo aqui, só tem um fora que está em São Paulo, um, e o resto é aqui. Eu tenho um sargento aí, Delmiro. Ah, fui para lá e eu disse, a vida é essa. E eu ensinei a viver e hoje está, o fim da perto, a propriedade tem. Eu digo, roubar essa propriedade aqui. Então eu arrumei outro pai aqui e ele me deu. Mas sorte da peste, né? Hoje é segundo sargento do fim da peste. E vai ser segundo tenente. É inteligente, sabe? Para mim, não é filho. Filho, é nome dele? Cordeiro. Filho de um peste do negro que tem uma churrascaria ali, no outro lado da pista. Maquinho. É filho. Eu nem sei lembrar o nome daquela fé. É churrascaria do Maquinho, né? É. Ah, um bandido ali no Igaci. Rapaz, dia de feira no Coité, Coité do Lugar Pequeno, tem a feirinha, né? Aí o malandro vem montado num cavalo, que nunca havia aquela peste. Montado num cavalo, marra o cavalo e vai entrar nela. Depois de chumbado, monta, aí vai fechando as bodegas, né? Esse foi o cara, foi um. Eu não sabia de onde ele era, nem quis saber. Eu já morto também. Mas foi assim, aí ele. Nesses interiores, as bodegas tudo tem. Nas esquinas, né? E aqui tem uma entrada, aqui tem outra, aqui tem outra, aqui tem outra, né? Eu entrei num, ele estava no outro esperando já. Eu não sei como foi aquilo. Aí atirou em mim, mas errou porque pegou em cima o médico do Palmeiras e disse, olha, a bala pegou aqui e fez disso. O cara só morre no dia. Como é que a bala, o cara atira, a bala pega aqui e deixa isso aqui? Era espinha. Ele disse, olha, essa bala pega aqui, 38, ela tinha quebrado, você tinha morrido, eu ficava na cadeira de roda. E era mesmo. Ela pegou aqui e desviou. Pegou aqui, vazou aqui. Aí fui para Palmeira, eu escapei, fui para Maceió, me tratei, depois voltei para Igaci de novo. Mas se eu voltar para lá, morri, o que é que tem? Eu devo morrer, morro de novo lá. Eu já morri uma vez, e escapei até hoje. Já escapei 10 vezes, foi 3, foi 4. A caminhonete, peguei a caminhonete aqui no camarada, que ele morreu, dono. Aí eu estava na reserva já, ele meu amigo demais. Cordeiro, vai me dar uma coisa desse carro, você. Esse caminhão. Você me ajudar nas fazendas, levar o gado de lá de alguma fazenda aqui em São Sebastião e outra aí, aqui perto de Tanque Daque. Ele foi para o Maçã comprar uma cheia para a casa dele, estava fazendo a casa ali, e lá telefonou, cadê? Está já onde? Eu digo, eu estou chegando em casa com o caminhão agora. Ele disse, ah, rapaz, deixa esse carro aí na porta e pega a minha caminhonete, vai pesar o gado, que toda sexta-feira eu pesava 10, 15, 20 reais. Daí São Sebastião levava para aquela cidade que tem ali embaixo, que é daquele valentão que havia de matar o povo. Levava 20, 15, 16 reis para ali. Aí cheguei ali chovendo, eu peguei dois camaradas, botei para ir, fui na frente, mas eu e outro foi atrás, na caminhonete. Aí ali no coisa, rodeou comigo, eu nunca vi uma coisa daquela. Eu digo, oxe. Aí bateu
um cheque de apoio, dei, e a gabina, eu não sei como é que eu escapei. Aí chega uma máquina e puxaram a gabina, eu escapei, fui para o hospital. De madrugada me operaram aqui, aí me operaram aqui, botaram o ferro, né? Aí o ferro não topou, sei lá o que foi, e o sangue não... Aí não sei lá, eu sei que fui de madrugada, morre. Essa menina minha estava lá, mas eu de noite. Chega, aí telefonar para o cara levou logo dois médicos. Aí eu escapei. Aí eu escapei, ó. Ela morre no dia. Ah, o significado é que eles vivem na casa dele, eu vivo na minha, meu ordenado dá muito bem para viver e pronto. Aí. Eu digo aí, quando eu precisar e alisar, aí eles chamam, aí eu já o meu vestimentozinho, dá 10 mil contos, dá quebrar um galho. Aí pronto. Demais, eu gosto demais. Bom, aí a gente tem que ver quando vê um errado, dizer, ó, não é por aí, é aqui. Tem que dizer isso. Eu tenho um camarada aí que vem quando a mulher dele telefona. Fulano. Aí eu digo, rapaz, diminui. Toma só uma garrafa, você está tomando 5. Basta uma. Vamos ver se a gente vai mais à frente, não é isso? E pronto. Aí eu fazia esse serviço, né? E tinha amigo meu que trabalhou comigo, a quem tinha feito. Eu digo, certo, vamos fazer, sem problema. Os outros fizeram, me mostraram a mim, olha, Cordeiro, vai para lá, eu vou. Se ele me chamar, eu vou. Mas de feito, ó. Aí, mais dois camaradas chegou, eu se escondendo, eu estava falando com ele, eu sentado ali. Ele vai, vou assim, eu digo, pode mandar, né? Pode mandar. Pelo menos fica menos uma presença, né? Ela morre, lembra, ó, fulano se lembrou de mim. Não é? Os amigos meus do meu tempo, né? Eu encontrando, digo, ah, é assim, como os outros me chamaram. O Augusto, o Genivaldo tirou até uma foto, botou lá na associação. Eu tenho lá. É, eu quero agradecer a minha família, meus amigos de encontrar, né? E acabou-se, tá feito. Eu mandar eles fazer. Faça também. Pra ficar uma história quando morrer, uma pessoa de lembrança, né? Vocês três todos, fiquem com Deus. E muito obrigado e manda as ordens.